Atividades humanas que sempre se destacou na história foi o fenômeno da migração. Ao contrário do que muitos pensam, ela não é um problema, mas um fato social e deve ser tratado dessa forma. A migração faz parte da dinâmica da vida e é um grande recurso para a integração entre os povos. Em toda a sua história, o Brasil sempre acolheu em seu solo os mais diversos povos e culturas. Atualmente, três fatores são responsáveis pelas ondas migratórias no mundo. Temos as migrações econômicas, que é o grande número, por falta de trabalho, pela pobreza, pela miséria. Depois nós temos as migrações políticas, que são aquelas que são causadas pela violência. E atualmente temos as migrações climáticas. Essa realidade fez com que a Igreja assumisse a causa do migrante de forma objetiva. Várias congregações se dedicam a esse trabalho. Padre Mário Jeremia é um missionário scalabriniano que busca praticar diariamente o carisma e a missão de estar junto ao povo migrante. A Igreja está aí como uma amiga, uma mãe, uma mestra que acompanha, que acolhe, que assessora, que faz uma presença de mediação entre os migrantes, a sociedade, o migrante e o governo, o migrante e as instituições, mas especialmente é aquela que acompanha e está presente na chegada e durante a sua permanência no país. Entre as inúmeras iniciativas, destacamos a Casa do Migrante, um espaço que acolhe migrantes e refugiados de outros países, bem como brasileiros de outros estados que chegam a São Paulo em busca de uma vida mais digna. A primeira coisa que nós fazemos é acolher e escutar a sua história, o seu problema. Então, o primeiro momento é assistência imediata, conforme a sua dificuldade, a sua situação. Nós temos também um trabalho muito bonito com o tema da cultura. Nós procuramos manter a cultura, fortalecer a identidade, mas ao mesmo tempo integrar os migrantes na cultura brasileira. Temos um terceiro eixo do nosso trabalho, que é a evangelização, onde a gente acompanha os migrantes na sua fé, na sua celebração, nos seus cultos, nas suas devoções, que são bem variadas, bem bonitas. Maria, e também nós temos um trabalho muito forte com a incidência política, onde juntos com o governo, com as instituições públicas, nós buscamos a melhorar as leis de imigração, humanizá-las e, ao mesmo tempo, trabalhar juntos para políticas públicas, políticas sociais, onde se garanta a cidadania plena dos migrantes. As distâncias para o migrante muitas vezes não têm a ver com o espaço geográfico. As distâncias são questões culturais. É preciso interpretar a realidade e agir conforme os aspectos culturais que a envolvem. A dimensão solidária, ela faz parte da fé cristã. Eu diria que quem não é solidário, quem não é sensível, não tem uma fé firme, não tem uma fé, digamos, enraizada no Senhor da vida. Eu não sabia, né, que as pessoas da minha igreja, da minha religião, faziam um trabalho desse, né, com as pessoas refugiadas, né? Quando eu cheguei a primeira vez, eu me emocionei muito, assim, no sentido, assim, conviver com as pessoas de outros países, né? Casa de migrantes é muito bom.
Tenho muita coisa que é importante. Em la calle, que nosotros nos sentimos sin ser nada, parece que no fuéramos nada, pero acá en la casa sí, en la casa somos alguien. Nos sentimos como en casa, no nos falta nada, cariño toda hora de las personas que trabajan acá. Yo llegué a ficar 3 días na rua, dormindo na rua, desesperado. Agradeço a Deus por ter me dado essa oportunidade para que pudesse dar mais valor a mim mesmo, aos meus familiares, aos meus filhos, que moram no Rio de Janeiro. Eu nunca achei que fosse precisar, nunca achei que fosse passar por isso. Enquanto a pessoa sonha, ela está caminhando. E enquanto a pessoa sonha, ela busca. Então, o migrante é essencialmente um ser vocacionado por excelência. E essa caminhada que a gente faz com ele, a gente se reflete muito no caminho do povo da Bíblia. No caminho do migrante, sempre existe um santuário. Esse santuário, geralmente, ele se revela com a presença materna. É a grande figura que protege o migrante. E eu diria que é a grande presença que cuida, como hoje nós somos chamados a cuidar do planeta, a cuidar do ser humano. Então, Maria, nada mais, nada menos que é a grande mãe, amiga, companheira de viagem que cuida, que protege e que defende os seus filhos e filhas por onde eles andam neste mundo afora. A vida da gente é uma teia e a gente vai construindo, né, essa teia através dos nozinhos, né? La casa de inmigrantes, que es una bendición de Dios, una bendición para todos nosotros. É preciso ir ao encontro dos migrantes e ser estímulo na reconstrução da vida. A força que move o migrante é a esperança. A migração traz consigo novos valores, sementes de comunhão e testemunho da dimensão peregrina da humanidade. E, como consequência, a dimensão peregrina da Igreja. Para o migrante, a pátria é a terra que lhe dá o pão para se manter firme, é a terra que lhe dá o trabalho, que dá dignidade, e especialmente a terra que lhe dá acolhida.